Esta exposição tem bastante importância, reúne trabalhos de design de produto, caligrafia e gramática da comunicação visual do terceiro, segundo e primeiro ano da licenciatura de artes visuais e é para nós importante trazer para fora do contexto da sala de aula os trabalhos, partilhá-los com a comunidade escolar e também por isso estar sujeito à crítica que a mesma possa fazer aos trabalhos. A caligrafia é uma forma de desenho muito particular e exige um rigor e um treino muito específico, porque tem que permitir que eu seja capaz de respeitar a proporção de uma forma, neste caso das letras, e que elas continuem a ser, por um lado, próximas umas das outras, não é? Para um A ser sempre um A e ser, desse modo, facilmente entendido pelas pessoas, não é? Na unidade curricular de caligrafia, nós tivemos que escolher um tipo de letra, fazer o seu estudo não só a nível do contexto histórico, como também o estudo da letra em si, letras maiúsculas, letras minúsculas, a sua forma, os domínios técnicos que elas exigiam, aproveitar textos de escritores, como por exemplo o do Luísa Duclos Soares. Nós aproveitamos para escrever cada um de nós uma frase utilizando o tipo de letra que nós escolhemos. A gramática da comunicação visual é uma disciplina do primeiro ano e é uma disciplina que nós consideramos básica porque é, no fundo, a aprendizagem de uma linguagem nova. É uma gramática de uma linguagem nova, neste caso a linguagem visual, onde os alunos se confrontam novamente com elementos da comunicação visual, o ponto, a linha, a textura, a forma, mas vão aprender de uma forma mais sistematizada o que fazer com elas. Este trabalho foi realizado no âmbito da disciplina de gramática da comunicação visual, onde nos foi dado um poema e nós tínhamos de o ilustrar através de forma, linhas e pontos e transmitir a ideia do poema através das mesmas. Eu acho que é importante, à partida, abandonar aquela ideia de que para transmitir algo é preciso uma fotografia concreta do que se está a passar. Na disciplina de design de produto são lançados desafios, problemas concretos para a resolução. Neste caso, tínhamos objetos de luz e tínhamos o estudo de um solitário. E mais até do que o resultado final, ou seja, o objeto que é proposto pelo aluno como resposta a um problema, onde se reflita sobre o processo projetual e tudo o que ele implica. O que nós fizemos foi desenvolver uma série de propostas relacionadas com a criação de objetos e as originais que submetíamos à metodologia projetual e daí surgiam produtos que se assumiam com uma boa qualidade num estado final de todo o projeto. Estes produtos assumem assim um caráter profissional e coeso, de modo a conseguirem entrar no mercado e constituírem uma ótima alternativa aos já existentes.